nova geração, produto Gimo, qualidade comprovada, acesse gimo.com.br, negócio fácil do Mineiro, tudo em até 12 vezes sem juros no cartão do Mineiro e até 8 vezes sem juros nos cartões Visa e Master. Zafari Bourbon, economizar e comprar bem. Ruder Equipamentos, segurança sob medida para sua empresa ou residência. Carhouse Toyota, desculpa porque dirigindo o Toyota é incrível. E seu imóvel usado na troca de um novo é da NextGen. Nós temos muitos assuntos para começar o programa. Poderemos começar pelo jogo do Inter, pela chegada do Renato, pelo tiroteio no aeroporto. Vocês acham que vai melhor? Aeroporto. Ah, podemos falar do jogo do Inter. Vamos ver, Inter. Vamos ver. Boa tarde, senhoras e senhores. Bom, o Internacional vai hoje. Eu estava olhando aqui a escalação do Internacional. Quando chega na lateral esquerda, eu me lembro muito de uma substituição que tinha na década de 70 no futebol gaúcho, particularmente no Grêmio. Quando anunciava o alto-falante do estádio, assim, substituição na equipe do Grêmio, sai noivo, entra nenê. E isso acabou virando sinônimo de trocação.